Olá, pessoal. Tô com um vídeo aqui de Death Burger Podcast. Sei lá, para de não fazer. Oh, yeah. Onde eu vou ser um gato com asas. Ai, que fofula, cara. Isso. Uai! Primeira fase passada. Não! Falhou! Nossa. Não, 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 não! Agora eu consegui. Yes. Agora aqui. Não, não, não! Vai, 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 vai. Não, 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 não. Vai, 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 não. O que eu tenho que fazer aqui? Tá. Uou. Vamos, vamos. Vai, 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 vai. E miauskis. Vai, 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 vai. Ah, droga. Vai. Ui. Ai, morri. Não. Quando passar aqui. Aê. Eu sou muito esperto. Sou tão esperto que eu passei de quinta. O personagem se moveu sozinho. Jogo lindo! Vai. Pronto. Aê! Bora, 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 bora. Que é isso? Tchau, bichinhos. Morreram. Fim. Nem sei se eu tô fazendo certo. Acho que não. Sei lá. Entendi agora. Droga. Droga. Então, que é ali, merda? Droga. Ah, deixa eu falar. Vamos só levar essa caixa, né? Oh, droga. Vamos, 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 vamos. Vou poder resolver. Pessoal, para descobrir como é que se faz essa.
Não vou pegar aquela bolsa. Bora. Incrível. Agora eu estava testando, eu já sabia. Tira. Incrível. Não. Tá com 19 vidas. Eu morri 19 vezes agora. Ah, tá. Entendi. Esse não foi tão bom.
Finalmente, checkpoint nesse jogo, será? Nem. Assistindo minhas coisas, meus godenotes vitaminados, mas não. Tem que sofrer pra gravar vídeo. Ai! Ai! Tchau. Não vou pegar aquele troço, não. Ah, bora lá, bora. Ficar aqui brincando, o negócio cai. Ah, tá, então era pra isso. Não. Ah. Aê, consegui. Não. Eu jurava que eu ia ser tapeado. Tchau. E é desse jeito super estiloso que ainda não faz double drop. Esse vídeo acaba. Meu Deus, 32 mortes. Então, entra logo.